Boa noite, galera. Antes que eu me esqueça, dê o seu joinha já no começo e verifique se o seu joinha foi dado realmente, porque o YouTube vem tirando os joinhas do meu canal e também se você está inscrito realmente, porque está desinscrevendo inscritos. E a temática desse vídeo não é tomando partido de ideologia A ou B. Eu vou analisar de forma didática e explicar, principalmente para esses bolsominions, o que é comunismo e o que é trabalhismo. Primeiramente, o comunismo é a doutrina marxista, portanto, criado por Karl Marx e Friedrich Engels, que defende uma sociedade com um único governo, o governo dos trabalhadores, para os trabalhadores, com uma melhor distribuição de renda para todos, de forma igual, a cada necessidade de cada família, para algo como o elemento da fraternidade, ou seja, tornar mais justo a distribuição de renda e a unificação dos governos em apenas um governo. Mas que para isso Marx defendia a existência do chamado socialismo, a ditadura do proletariado, que sim deu errado na prática, até porque não foi comandado por proletários, mas por intelectuais conhecedores do ideário marxista. Agora, falar de trabalhismo. O trabalhismo foi uma ideologia criada por membros da esquerda descontente do socialismo colocado em prática, que passou a defender a inclusão do capital, dos trabalhadores dentro do sistema capitalista. Você nunca vai ouvir da boca de um trabalhista que ele quer a implantação do comunismo. Portanto, o PT, que é o partido que vocês mais odeiam, não é comunista. O PT é trabalhista, numa análise didática que eu quero passar para vocês. E espero que o YouTube tenha o bom senso de não censurar, porque eu não estou defendendo ideologia A ou B. Eu estou simplesmente falando: o comunismo é isso, o trabalhismo é isso. Então, somente espero que todos deem um joinha, não verifique se foi dado o joinha, inscreva-se no meu canal e vê também. Verifiquem e comentem, compartilhem esses vídeos nos vídeos nas redes sociais e falou!